humildade e posição. Só que eu tenho vergonha de falar sobre esse assunto. O que eu faço para perder a vergonha e pedir para ela? Olha, tem um arte com dois jeitos, né? Você pode levar a namorada a mudar um pouquinho de posição para um momento, né, uma situação que te deixe mais confortável, ou seja mais gostosa para você. Agora, além disso, falar sobre sexo, eu acho que é uma consequência natural da intimidade, né? Se a gente vai ser mais íntimo da pessoa que a gente gosta, de uma maneira mais comum. Você chega lá e fala assim, vamos tentar uma coisa diferente, vamos tentar uma posição nova, acho que pode ser legal que você esteja aqui. Uma pessoa que está com uma papel para o cachorro e o povo do meio. O cara não pode. Thank you.
às 20h. Apresentaremos aqui a artista plástica renomada Marianne L. Cremonini, onde ela fez o trabalho. Men's doação seria nada mais do que homens doação. E trabalho esse que está sendo sagrado, por sua vez, em toda a Europa, Ásia e América Latina. Como você chegou a esse trabalho, a esse ponto de vocês? Não, porque já.
Não tem pé nem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem jeito mesmo, não tem dó no peito, não tem nem talvez ter feito o que você me fez. Desapareça, cresça e desapareça. Não tem dó no peito, não tem jeito, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito, não foi nada, eu não fiz nada disso e você fez um bicho de sete cabeças. Não dá pé, não tem pé nem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem coração que mereça, não tem pé, não tem cabeça, não tem pé, não é direito, talvez não foi nada, eu não fiz nada disso e você fez um bicho de sete cabeças, bicho de sete cabeças, bicho de sete cabeças, bicho de sete cabeças.